Essa é Juruti, uma cidade localizada no oeste do Pará. Eu sou Emanuel Júlio e esse é o canal Turismo Aqui. Eu sugiro que você se inscreva no canal, aperte no sininho para receber as nossas atualizações. Eu lembro agora um recado todo especial. A partir de 2019, o canal Turismo Aqui, além da Amazônia, vai avançar sobre o Brasil. É um recado que eu tenho para você. E se você puder também, nos acompanhe no Instagram, que nós temos lá o complemento do que nós fazemos aqui. Bom, Juruti, como você vê lá no fundo, tem a influência total do rio Amazonas. Que, por exemplo, para você ter uma ideia, a navegação aqui entre Santarém e Manaus tem que passar aqui, é uma das passagens obrigatórias da navegação, aqui no porto de Juruti. Do ponto de vista econômico, Juruti sempre teve uma influência muito grande da agricultura familiar. Isso aconteceu mais fortemente até o início dos anos 2000. A partir de 2005, por aí, essa cidade passou a receber um projeto chamado Juruti. O projeto Juruti é que focou na extração de bauxita, um minério muito concorrido no mercado internacional, e daqui faz a extração e também a exportação. E isso fez com que esse lugar crescesse, né? Porque aqui, por exemplo, é baseada uma das unidades da Alcoa, a multinacional dos Estados Unidos, que trabalha essa questão da extração de bauxita. Essa cidade aqui cresceu muito nos últimos anos. Hoje, Juruti tem aí 55 mil habitantes. Um dado interessante aqui em Juruti eu posso citar aqui o caso dessa igreja que fica aqui atrás, é porque aqui na Amazônia, especialmente, as cidades elas nasciam a partir de um trabalho missionário da Igreja Católica. E aqui, por exemplo, na primeira metade do século XIX, chegaram por aqui os padres da missão dos Capuchinhos. Em 1818, eles fundaram essa cidade. Naquela ocasião, a influência era totalmente indígena aqui e eles fizeram esse trabalho missionário. E essa igreja aqui marca o início desse núcleo urbano aqui. E o que é bacana numa cidade como Juruti é a gastronomia, né? As pessoas recomendam muito a gastronomia. A gente fez questão de conhecer um lugar bem, bem legal, bem representativo. Vamos conhecer a peixaria da France, que lá a influência é do peixe, né? O peixe aqui para essa região é muito apreciado. E as pessoas, quando chegam aqui, querem logo degustar aquilo que é típico aqui da região. E o indicado lá é o peixe, o tambaqui, o filhote, a dourada, o pirarucu e o surubim. E nós fizemos questão de apreciar essa gastronomia bem típica aqui da região. Além de você conhecer, né, parte do centro da cidade, nos foi sugerido que nós conhecêssemos um lugar chamado Curumucuri. Curumucuri. Difícil até a gente falar o nome, mas que valia a pena. A gente pegou um automóvel, foi numa estrada de chão batido com alguma dificuldade, não é fácil. E pra gente conhecer o lugar, né? Enfrentamos cerca de 18 quilômetros, né? Esse aqui é um balneário muito conhecido aqui, que é o chamado Balneário da Ponte, que as pessoas aqui fazem uso desse espaço aos finais de semana. Mas a gente continua a nossa viagem, a gente vai pegar o carro para a gente tomar a direção de Curumucuri. Simbora, menino. Chegar até aqui é um pouco complicado porque as condições de trafegabilidade não são lá muito boas, né? Mas com um pouco de esforço, tranquilo,
se alcança um lugar que eu diria meio que perdido no meio da floresta, né? Dá para ver, fazendo aqui um giro para vocês terem a condição de ver, que o verde se sobressai, né? Floresta mesmo aqui. E o lugar que um dia já foi bem afastado do centro urbano, hoje se aproximou muito, porque muitas pessoas fizeram opção de até fixar residências por aqui. Existem restaurantes que servem aos finais de semana as pessoas aqui, mas o que é mais importante a gente destacar nesse lugar é a beleza. E somente do alto, a impressão que se tem é de que a natureza realmente capricha.